Jesus deixou toda a sua glória. Veio ao mundo como homem para nos salvar. Viveu aqui e conheceu nossas dores. Mas tudo ele sofreu e venceu em nosso lugar. Que o Criador, o único Deus, nos ama e deseja restaurar. Seu perdão vai além dos céus, nenhum monte é tão alto, nenhum vale tão profundo. Nossas dores.